Então a saída do transporte das urnas aqui de Caxias do Sul, do segundo turno. 27 roteiros saindo agora 9 horas e 25 minutos. Esperamos que até o meio-dia todo o trabalho tenha sido concluído. Vamos lá. Vamos lá que vai dar tudo certo. E aí já vamos liberar a rua aqui também, né? Pra cidade poder continuar normal. Então, iniciado a distribuição aqui em Caxias do Sul.